Oi, gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo, mais um episódio. Ó, já tô aqui. Hoje eu vim visitar a unidade da Casa André Luiz aqui de São Miguel Paulista, tá? Então, quem já é da região, já fica ligadinho porque eu vou mostrar tudinho pra vocês. Lembrando que dia 8, agora de fevereiro, vai ter a live de vendas, tá bom? Então já ativa a notificação aí, já se inscreve no canal pra vocês não perderem, vai ter bastante coisa legal, tá bom? Se inscreve aqui no canal pra gente bater a meta de 20 mil, comenta muito sugestões de bazares e brechó pra gente visitar, comenta aqui também vídeos pra gente fazer que não seja de bazar nem de brechó, qualquer coisa que vocês querem, comenta aqui que a gente pode fazer, tá bom? Vai lá no Instagram me seguir pra gente bater a meta de 20 mil também. E é isso, eu vou entrar lá dentro e vou tentar mostrar tudo pra vocês. Lembrando que essa unidade é a de São Miguel Paulista. Eu vou deixar o endereço aqui embaixo, tudo certinho, tá bom? Vamos entrar lá. Gente, já entrei aqui no bazar, ó, tem bastante coisa, ali atrás fica os móveis, aqui ficam os calçados, alguns calçados, e as roupas aqui, ó, tem bolsa ali na frente, tem roupa de criança, tem brinquedo, tem bastante coisa. Essa unidade da Casa André Luiz é de São Miguel Paulista, né, aqui? É de São Miguel Paulista, e eu vou deixar tudo certinho aqui embaixo pra vocês, tá? Agora eu vou mostrar as roupinhas. E como vocês conhecem, como vocês já sabem, que a gente já gravou em vários André Luiz pra vocês, os preços ficam assim, ó, em plaquinhas. Então eu vou mostrar a plaquinha e depois eu mostro as peças tudo certinho, tá? Enchanté.
Enchanté. Gente, aqui também tem vestido, ó. Aqui é vestido, aqui é vestido, aqui é vestido. Inclusive tem vestido de noiva, ó. Vestido de noiva pra quem gosta, pra quem vai casar e não liga pra essas coisas, ó. Tem vestido de noiva aqui também. Tem bastante coisa legal, gente. Ó, tem uns vestidos com pedrarias. Mas esse aqui tá bonitinho, viu? Ó. Bonito. Tem bastante coisa aqui, vou mostrar pra vocês. Enchanté.
Gente, saí do bazar. Vocês viram que tem bastante coisa legal. Inclusive tem vestido de noiva nessa casa André Luiz. Então é um diferencial. Eu tentei mostrar alguns pra vocês, mas tava um pouco difícil porque vestido de noiva é bem pesado. Mas tem bastante opção aqui, tá bom? Se vocês estão procurando, tem bastante opção. Espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo qual peça vocês mais gostaram. Sugestões de bazares, brechó, vídeos pra gente fazer também. Não se esqueçam da live também, gente. Dia 8 agora de fevereiro, às 20 horas, 8 horas da noite. Não percam a live, porque vai ser bem legal, vai ter bastante peça legal. Se inscreve aqui no canal pra gente bater a meta de 20 mil. E vai lá no Instagram me seguir também pra gente bater a meta de 20 mil. Tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.